É uma verdadeira corrida contra o tempo a que enfrenta Mario Monti para formar o novo governo de transição italiano. Aquele que é conhecido em Itália como Super Mario, após ter sido responsável pelas pastas do comércio e da competitividade em Bruxelas, iniciou ontem à noite as reuniões para formar uma equipe executiva que seja capaz de relançar a economia, de preferência sem lutas internas, como fez questão de referir o presidente italiano Giorgio Napolitano. Chegou o momento dos desafios, do máximo sentido de responsabilidade. Não há tempo para vinganças partidárias ou recriminações. É tempo de reconstruir um ambiente de serenidade crescente e respeito mútuo. Maggiore serenità e reciproco rispetto. Silvio Berlusconi, que nos últimos 10 anos passou 8 no cargo de primeiro-ministro, viu-se forçado a abandonar o executivo, mas mantém o cargo de deputado que lhe confere imunidade face aos vários processos que enfrenta na justiça. A sua demissão foi efusivamente celebrada no exterior do Palácio Presidencial.